Oi, oi meninas! Bom dia! E aí, como vocês estão? Tudo bem, preciosas e preciosos? Estamos aqui na estrada, vamos em direção ao Rio. Chegando lá, vou gravar tudo pra vocês, vou gravando um pouquinho pra vocês verem, tá bom? Então é isso, meus amores. Esse vai ser o vídeo de hoje. Convido a vocês aqui não é inscrito a gente se inscrever, fazer parte do meu canal. E você que já é inscrito, seja muito obrigado pela companhia de sempre, tá bom? Então, vamos lá. Aí aqui, meninas, com nós tem a irmã Josa. Tem aqui, ó, Leonardo. E o irmão, que é o nosso pastor e a nossa pastora. Então, vamos lá. Gente, nós estamos aqui, mas nós não estamos ainda acampados não. Nós estamos só almoçando para poder passar para o outro lado aqui, a irmã Josa. Tá esperando ali a linguiça ali, chegar no ponto. Margarete tá aqui, ó. Se ela comeu uns 5 pedaços de bolo aqui de puba. Só pra Margarete, é? Dona Rosa ali fritando a linguicinha. O arroz já saiu. Não é fritar demais não, né? Sabão aí. Aqui. I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. You started the words that I completed, but that was then, so long ago. I told you then, like I say now, that we were golden. Now you're not here, you brought us down, I told you so. Oh, how I wish I didn't care, that we were okay, that I could just erase, rewind, let it roll. Meet me back here next year, and I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. By myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then, I'll be fine by then. I go to bed to get up early. I go to work and not much change. O irmão tá tirando a arma dele. Ih, Dona Rosa, estamos no meio! Não vale mexer, esqueci. É nóis, galera! Bora lá, Dona Rosa! Senhor, dá uma direção, Senhor, leva nós! É verdade! Aí vamos fazer que ela tá andando dentro da água. A cachorrinha dela tá aqui, né? Tá, lá vai nós, Senhor! Aqui é um tiro. Ai, Senhor. Vai mais um pouquinho. Pra cá! Não mexe não! Eu tô com vontade de fazer xixi, só não faz nem eu mijar bem aqui. Bicha, velho. Não mija na minha bolsa, não. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you.
such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. Olha, meus preciosos. Uma preciosa aqui minha aqui, ó. Olha tanto que aqui é lazer, gente. Maravilhoso esse lugar. Olha outra preciosa aqui. Gente, só a galera aqui maravilhosa. Olha outra preciosa aqui, ó. Levanta! Só um luxo, olha só. Eita, Glória. Só um luxo. Banhozinho maravilhoso. Não vem. É, só perde quem não vem. É muito bom. Eita. Olha aí, deixa eu sair da água aqui, Margareta. Ó. Essa cachoeira vem corrente, gente. Olha, nós estamos bem mesmo. Ali vem a água pra lá e aqui é corrente. Nós estamos bem aqui, ó. Só um pedacinho. Só o luxo, só um pedacinho da cachoeira. Muito top. E aí só tá aqui essas preciosas comigo, ó. Ó aquela ali como tá, ó. Esparramada. Ó aquela ali, a água quase carrega ela. Ah, não quero levar. Banho de cachoeira. Saímos lá da ilhazinha pra vir nessa cachoeira longe. Olha só como que é lindo. Gente, a obra de Deus é linda. As meninas estão ali se organizando para bater foto. Eita, galera animada. Vai, é. Quando dá banho, meu filho? Começou. Olha a Josa. Ó, Igual a Jaquinha. nós estamos passando a capivara, gente, de molho aqui na cachoeira. Só o resto é tomar banho. Que Bora lá para top. aquele areal. Não, aqui tá melhor. Não, ela é quente. Não, para tirar foto, lá tem árvore. Árvore? É. Vou pegar o peixe com mão. Que lindo esses peixinhos. Ó, Margarete, como é chique. Vou te dar água, olha, fia. Será que presta já essa daí? Presta sim. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time.
do sol aqui, mais um dia na ilha. As preciosas lá banhando. Tá preciosa ela tirando selfie. Ó, Ariana aqui, só o filé. Acampamento bem acolá. A redinha lá. E ele tá indo embora. Tá findando mais um dia por aqui. Tá indo embora o pôr do sol mais lindo. E amanhã estaremos de volta para casa.